passando para atualizar aqui, né, sobre Inter, que é o que tem de principal. O Inter buscando incessantemente uma peça para reforçar o elenco, mas antes peço para ti que se inscreva aqui no canal para fortalecer a gente, para dar mais força aqui para o nosso canal e ativa o sininho também para participar das nossas lives, que ali a gente bota todas as mensagens na tela, não escolhe ninguém, tu vai ter a tua mensagem ali destacada. Então bora lá para o conteúdo. Galera, a situação é a seguinte: o Inter está buscando um volante para reforçar o elenco, porque tem em vista que o Rodrigo Dourado não é a peça certa para o esquema do Alexandre Cacique Medina. O que eles estão buscando? Um volante que saiba, que tenha mais movimentação, sabe? Que consiga mais ter intensidade no meio-campo. Eles acham que o Rodrigo Dourado é um pouco pragmático em campo, então o Inter já está buscando, tendo em vista que volante nós temos 4 a 5, né? Que é o Dourado, o Lindoso, o Edenilson, também a posição dele é volante, o Lisiero e o Johnny, 5. Mas esse que faz a primeira volância, a princípio era para ser o Lisiero, né? Mas eu acho que tem em vista que o Miguel Ramirez, que o Alexandre Cacique Medina não tenha essa mesma ideia de utilizar o Lisiero como primeiro volante. Então, o que acontece? O Inter tem dois nomes em pauta. O primeiro nome é o Gustavo Assunção, que é um jogador rodado já na Europa, já atuou em três clubes, mesmo pela idade baixa, que ele tem 21 anos. Ele saiu daqui bem cedo do São Paulo e acabou chegando no Famalicão. Não, primeiramente ele desembarcou no Atlético de Madrid. Aí ele não chegou a estrear no profissional Atlético de Madrid e posteriormente foi vendido ao Famalicão de Portugal. Então lá ele conseguiu atuar como titular, até se destacou, e foi emprestado para o Galatasaray há um tempo atrás. Daí cumpriu o contrato dele de empréstimo e retornou para o clube Famalicão. Mas lá eles estão em meia temporada, agora se encaminhando na reta final. Então, por ele ter atuado pelo clube português e pelo clube turco, ele não pode mais atuar por outro clube na Europa. Então, provavelmente o destino dele seja algum clube aqui do Brasil. E o Inter tá no páreo. Gustavo Assunção, 21 anos. O segundo nome é o Gabriel, do Corinthians, que já tá lá 6 temporadas, inclusive foi campeão brasileiro com o Corinthians a última vez que eles levantaram o caneco do Brasileirão. E só que ele já foi comunicado já pela diretoria que não vai fazer parte do elenco mais nessa temporada, né? E tendo em vista que essa é a última temporada com ele, o contrato dele expira agora no final de 2022 e o Inter tá no páreo. Tá no páreo tanto que o presidente, Alessandro Barcelos, confirmou em entrevista para a imprensa paulista que sim, tem interesse no jogador. E daí, buscando algumas informações, o salário dele gira em torno de 500 mil reais. E supostamente o Inter vai assumir, né? Caso o Corinthians queira negociar. Só que o presidente também do Corinthians deixou bem claro que a saída dele vem de encontro a valores, né? Eles vão querer algum, não vão querer liberar o jogador de graça apenas pelo Inter assumir o salário, com certeza eles vão querer alguma coisa. Mas, enfim, o Inter busca um volante, acha que Rodrigo Dourado é insuficiente e nos próximos dias a gente pode ter surpresa. Deixa o like, se inscreve no canal e fique esperto aí que logo mais está chegando com mais conteúdo. Valeu!